módulos Sound Digital. Parece que não baixa, né? Para os amantes de som de todo o Brasil, com muita qualidade e músicas de todos os estilos. Como qualidade é responder em equilíbrio todas as frequências, então antes de começar, preparamos um teste de frequências para você testar seu som. Começaremos agora com o teste de subgrave. Agora, o teste com graves. Maioria das pessoas, vindo de má conduta sem nenhum objetivo. A mente pequena que manda por